Salve, salve simpatia, Balaio Noob na área, eu sou o Júlio Lemos e o vídeo que eu trago hoje é para mostrar o game grátis do dia 28 de dezembro, que é o Cat Quest, um jogo de RPG com um visual mais infantil e tal. Mas ele está disponível até o dia 29 de dezembro, até às 13 horas para resgate. Lembrando que são disponibilizados por dia um jogo até o final do ano e, pelo que eu vi, vai até 4 de janeiro esse um game por dia. Para mais informações, continue acompanhando as redes sociais e o YouTube do Balaio.